Olá, queridos irmãos. Eu gostaria de compartilhar com vocês uma mensagem que eu dei à nossa querida igreja na reunião de oração da semana passada. Essa é uma mensagem destinada àqueles que estão nesse momento abatidos, tristes e profundamente angustiados. Essa mensagem é para aqueles que se encontram com o coração aflito, ansioso e que se sentem muito oprimidos. Lidar com os problemas já não é coisa fácil. Quando você lida com questões externas, físicas, materiais, que são os desafios e tribulações dessa vida, já não é coisa fácil. Mas quando o problema se instala dentro do coração e você fica tomado por dias, semanas, com uma angústia, com uma aflição que te suga as forças, que te abate, tira o sorriso do seu rosto, suas energias, mexe na sua fé. Esses de fato são os maiores inimigos. Aí então a luta fica intensa. Eu quero compartilhar o mesmo texto que eu compartilhei com a nossa amada congregação. E eu acredito que esse texto vai ajudar muito consolar você e te erguer desse estado. Ele está em João 14. É o texto que diz: Não se turbe o vosso coração, crede em Deus, credes também em mim. Quando foi que Jesus pronunciou essas palavras e para quem ele pronunciou? Nos capítulos anteriores, no 12 e no 13, Jesus começa a se dirigir aos seus discípulos e fazer um discurso do fim da sua vida aqui na terra. Ele vai começar a dizer que ele vai ser traído, que ele vai ser entregue nas mãos dos pecadores e que ele vai morrer, ser crucificado e vai subir aos céus e vai embora. No capítulo 14, então, nota-se que não há nenhuma reação dos discípulos. Os discípulos não falam nada, não há nenhuma descrição da fala dos discípulos. Então, no 14, depois de discursar da sua morte, da sua partida, ele diz: Não se turbe os vossos corações. Por que Jesus disse isso? Porque o Senhor, na sua onisciência, viu o coração dos discípulos, viu o estado das suas almas. Ele fez uma leitura do seu íntimo e da sua mente. E Jesus percebeu que, ao dizer aquelas palavras da sua despedida, os discípulos ficaram muito angustiados, muito tristes, muito abatidos. E sabendo disso, bom pastor que era Jesus, então vai consolá-los com essas palavras. Da mesma forma, eu quero dizer para você, ainda que você não tenha compartilhado isso com ninguém, ainda que você nem sequer tenha orado por isso, ou se orou, não tenha conseguido expressar o que você está sentindo, o Senhor vê você. O Senhor sabe da sua condição. O Senhor está acompanhando tudo o que se passa no seu coração. Ele sabe que alguma coisa, seja na sua família, seja na sua empresa, seja algo financeiro ou espiritual, alguma coisa tem deixado você muito abatido, muito angustiado e aflito, e talvez oprimido ao extremo. E ele conhece, ele consegue penetrar nas profundezas do seu coração. E ele sabe que esse é seu estado. E sabendo disso, a semelhança dos discípulos, ele vai consolar você. Ele trouxe você até esse vídeo para você ouvir esta palavra. Então, o que que ele vai dizer? Não se turbe o vosso coração. A palavra turbe é: não fiquem aflitos, não fiquem oprimidos. Não precisam ficar tristes e abatidos. Foi essa palavra que ele deu aos discípulos
ao vê-los daquela maneira. E a mesma que ele dá a vocês. Não fiquem assim. Não deixe que a angústia oprima vocês. Não deixe que esse sentimento domine vocês. Não há razão para vocês ficarem assim. E aí depois ele vai dar a causa. Credes em Deus, credes também em mim. Ao invés de ficarem angustiados, credes em Deus. O que é o credes aqui? Confiem em Deus. Por que ele disse isso aos discípulos? Tudo que está acontecendo faz parte do que Deus decretou. Nada saiu ao controle dele. Tudo está se cumprindo conforme ele escreveu. E tudo vai acontecer segundo a sua vontade. Não precisa vocês ficarem abatidos. Isso faz parte do plano de Deus. Deus diz também para vocês, não fiquem abatidos. Ao invés de ficarem abatidos, confiem em Deus. Deus está no controle de tudo que está acontecendo na sua vida, meu irmão. Deus sabe de tudo, decretou tudo. E Ele não vai te desamparar. Deus tem a sua vida nas suas mãos. E nada foge do seu controle. Ele diz também, credes em Deus e credes também em mim. O que, que é isso? Confiem que eu fui enviado pelo Pai, que tenho falado as palavras do Pai. E tudo que vou fazer por ordem do Pai. Então, isso que a minha morte, crucificação, minha partida, é também plano do Pai. Não tem pegado ninguém de surpresa. E se o Pai decretou, isso é o melhor até então. Da mesma forma, meu irmão, se assim está acontecendo, Deus entende que isso é o melhor para você. Que isso acontece agora e talvez você não entenda os motivos de sofrer, passar, ouvir, ver o que você está vendo, sentindo. Mas isso de alguma forma está cooperando para o seu bem. Deus entendeu que esse é o melhor caminho e ele pede para você, só confie, só aguarde, só descanse no poder e na misericórdia de Deus. Ele está no controle de tudo. Nada sairá do seu controle, a sua vida e cada detalhe dele está nas mãos do Senhor. Apenas confie nele. E mesmo que você não entenda agora, logo, logo você entenderá e verá que tudo isso que você está passando faz parte do plano maravilhoso de Deus para a sua vida, para te aperfeiçoar, para te santificar e para conceder a você grandes vitórias. Logo, logo esse tempo vai passar, o propósito de Deus se cumprirá e você então sairá vencedor, vencedora dessa situação. Tenha um excelente dia, Deus te abençoe.